Por Zeus! Eu estaria no submundo se você não tivesse aparecido. Sorte que eu vim. É um imenso prazer conhecer você. Sou Epi. Bom, Epizelos, mas meus amigos me chamam de Epi. Não que eu tenha amigos, exatamente. Sou Cassandra. Encantado. Você tem a cara de quem viu muitas coisas nesse mundo. E você não tem cara de quem pode se cuidar sozinho, não mesmo. Não tenho escolha. Uma aventura tomou conta de mim. Tenho comigo uma tabuleta micênica que indica o local de um cemitério sagrado. Estou chamando-o de Caverna do Oráculo. Que bom pra você. Micênicos eram famosos por seus túmulos trabalhados cheios de coisas preciosas. Preciosas como? Joias antigas, adagas e espadas cerimoniais. Então, bem preciosas. Se me escoltar, eu te mostro. Como posso recusar a promessa de coisas preciosas? As moiras colocaram você em meu caminho. As moiras são conhecidas por terem senso de humor. Encontrar-me com você aqui é boa fortuna. Bom ouvir isso. Você vive mexendo em livros? Não. Bom, sim e não. Também mexo com a terra. Você não é fazendeiro? Eu desvendo nossa história. Às vezes, espero que dessa vez, eu descubra maravilhas antigas. Odeio trazer más notícias, mas panelas de barro e pó não encantam muita gente. Dediquei minha vida a isso. É muito mais que um tesouro para se levar. Mas é mesmo. É quem nós somos. Saber de onde nós viemos nos dirá onde nós vamos. Vocês, pessoas estudadas e seus enigmas. Algumas pessoas não se importam com o passado. Só querem roubar algo que vai render algumas dracmas a eles. Imagine só. Difícil de acreditar. Meus colegas são só caçadores de tesouros e vendedores de arte. Bom, você que mencionou joias preciosas. Ruínas e relíquias são notoriamente difíceis de achar. Achei essa com habilidade na busca e na dedução. Pode me contar mais. Os micênicos tinham certos rituais. A história é sobre objetos feitos por deuses. Sim, os deuses gostam de aparecer vez ou outra. Pense só nisso, Mistius. O que acharia de ter os deuses ao seu lado em combate? Um bom guerreiro não precisa ser ajudado por deuses ou por quem for. Fato, fato. Mas imagine o que podemos achar. Você acha que vamos achar algo com esse poder? Viu? Despertou o seu interesse? Despertou, sim. O oráculo de Trofônio. Será que o culto está trabalhando aqui também? O que é isso? Para trás. Parecem atraídos para esse lugar. Não esperava isso. Será que tem a ver com aquele nome lá que você falou? Os micênicos? Não vejo por que eles saberiam. Deve ter relação com o Trofônio. Vou observá-los e ver o que consigo descobrir. Certo. Vou averiguar mais adentro. Espere! Leve essa pedra de estela. Veja se há alguma inscrição parecida. Cemitério? Até parece. Mulas são enterradas em lugares mais suntuosos.
Parece que essa pedra de Estela vai se encaixar. Isso é inesperado. Não se move. Isso é mais trabalhado do que pensei. Agora isso sim. Vejamos o que temos aqui. É a mesma inscrição da pedra do Epi. Essa estátua é de um guerreiro. Você vai gostar de ver tudo isso.
Estamos no lugar certo. Infelizmente, meu amigo, ele já foi saqueado. Eu só achei essa armadura. Isso é muito significativo. Os micênicos tinham uma cultura guerreira. Deve ser o túmulo de um guerreiro. Bom, é uma peça decente, mas onde estaria o resto? Aquela era só uma parte da estela. Se nós acharmos as outras, posso decifrar o texto. Talvez isso revele mais da armadura. O resto dessa estela pode estar em qualquer lugar. Se eu puder achar pistas de onde procurar, teria interesse em achar as partes da estela? Vou procurar as outras. Excelente! Agora preciso ver essas inscrições. Vamos entrar. Não esperava que a pedra de estela fosse mesmo uma... chave? O que acontece se todas as partes forem encaixadas? Mesmo com só uma parte da estela, posso começar a decifrar o texto. O que ele diz? Acho que isso diz... dos deuses. Mesmo? Quem diria? E você gritava por socorro não faz muito tempo. Olha só eu agora. Mas acho que vamos precisar de todas elas. Pelo que diz aqui, parece que separaram as peças da estela de forma deliberada. Não sei por que alguém faria isso de propósito. Tanto faz se nós pudermos achar todas. Poderia procurar as peças de estela? Mas claro. Onde eu devo procurar? Pelo que diz aqui, a próxima estela fica... melhor você que eu. Não sei nadar. Explore as ruínas de Arne. Então as inscrições estão em um idioma antigo? Micênico. Há idiomas ainda mais antigos que esse que foram perdidos. Quando esse morreu, infelizmente, caímos em tempos sombrios. Qual a ligação entre essa tumba e esses adoradores? A inscrição fala em dois deuses. Porém, não ficou claro quais deuses. Quando decifrarmos mais, nós vamos entender a ligação. A armadura deve ser do antigo guerreiro. Mas por que tirá-la e espalhá-la por toda a região? Boa pergunta. Deve ser algo que o texto nos explicará. É hora de eu ir.